Eu sou o escada. Você sempre me escala como poste, o espeto, a vara, a vassoura. Eu tô ficando confuso, então, sumam. Senão eu vou me livrar de vocês. Então tá. Eu achei essa carta de beisebol velha, uma lâmpada antiga e esse cara com lapelas enormes comendo sanduíche de amendoim como banana. Tudo bem, já entendi. Por que confiar num tubarão, né? Fazendo! Está violando diretamente o código 6404.9, que diz que todo patrulheiro espacial deve ficar em hipersono até ser despertado por pessoal autorizado. Ah, não. Patrulheiro está violando as... Logo? Essa noite? Não, amanhã, ou... Ou então logo. Isso! Oh, é de um ovo enfeitado. Porque hoje vamos fazer a caçada aos ovos de Páscoa. E sabem do que mais? Todos estão convidados. Ai, que é isso? Ah, mas agora vai, agora vai, agora vai, agora vai, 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 vai. Cansei. Que coisa diabólica. Acabei de pensar. Agora a gente vai cair. Não quero cair. Um, dois, três, três. 5, 4, 8, 39, 47. Pronto, vou te pegar, Chatolino. Não fica perto dos pés do rei, tá bom? Shhh. Shhh. Estamos escondidos. Silêncio todos, inclusive eu. Shhh. Quem fez esse barulho? Temos aqui uma rara oportunidade de eu finalmente me soltar e mostrar a você a verdadeira extensão da minha força. Ah, eu sinto muito, macaco louco, mas sua criança foi destruída pelas meninas super poderosas. E provavelmente ainda estaria destruída se eu não os tivesse. Eu só quero conversar. Ah, sei lá, pra gente se conhecer melhor, que tal? A gente pode sair pra almoçar. Sinalizar direita é bom que indireita. Sinalizar a esquerda não resulta em nenhuma piada, já a direita as coisas não se ajeitam. Irônico, né? Não é arroz, bobo. É um exército de marcianos instantâneos. Quer ver, ó? Ó, quer ver, ó? Ó, ó. É só adicionar água. Ó. Agora conhece a minha vergonha. Jedediah tá sem poder de fogo. As armas não atiram mais. Me leve embora. É só um lágrima. É sempre assim na minha vida. Eu não culpo você por me demitir. Eu é que não presto. Nós dois estamos aqui. E eu tô com a sua faca. Você vai morrer. Nada de cerimônias entre nós, senhor Wayne. Sei quem está guiando os americanos, né? Eu já desconfiava. Qual é o plano agora, Benny? Vai deixá-los no meio do deserto, apodrecendo no sol? Você é uma rena. É isso a motivação. Seu nome é Rodolfo, tem o nariz vermelho e ninguém gosta de você. Aí um dia, o Papai Noel te pegou e você salvou o Natal. Realmente, eu não como há vários dias. Eu acho que não deve haver nenhum. Sou Optimus Prime. E mando esta mensagem para qualquer Autobot sobrevivente que esteja refugiado entre as estrelas. Estamos aqui. Estamos esperando. Luzes. Câmera. Ação. Eu era lindo, suave, ambicioso, dos pés ao bico, delicioso. Mas agora sou falso, maldoso, ah, e malicioso.